O cultivo de arroz iniciou há mais de 7 mil anos e surgiu na Ásia. No Brasil, a maior parte da produção de arroz está distribuída no Rio Grande do Sul e em Santa Catarina. O cultivo de arroz irrigado, praticado no Rio Grande do Sul, contribui com cerca de 70% da produção nacional, o que torna o estado o maior produtor do país. Em torno de 70% da região sul, né? 70, 75%, né, do arroz nacional é produzido aqui no sul. O Brasil é praticamente autossuficiente na produção do arroz. Um ano produz um pouco mais, um pouco menos. A grande produção da região sul acontece através do uso de técnicas modernas, boas condições dos solos, do clima e pelo sistema de irrigação nas lavouras. A produção do arroz irrigado, diferente do que a gente chama do arroz de sequeiro, é a produção do arroz que acontece com o alagamento do solo. Então, a irrigação ocorre com a aplicação de uma lâmina de água que cobre então, o solo e forma então, uma superfície com uma camada de água durante boa parte do cultivo do arroz. Mas para a safra de arroz render bons resultados, não bastam somente as boas condições. O agricultor precisa ter cuidados durante a plantação, principalmente quanto à utilização da água. Em função da característica da irrigação, uma série de práticas devem ser efetuadas corretamente, que envolvem desde a época da semeadura, o manejo da adubação, o manejo para o controle de plantas daninhas, pragas, doenças, o manejo da colheita e pós-colheita, em função do manejo da palha do arroz. Tudo isso é relacionado com a questão do manejo da água da irrigação. E por isso o agricultor tem que ter muito cuidado com as práticas que executa, justamente para que possa ter uma produção adequada com este tipo de produção de arroz. A produção do grão no sul do Brasil tem grande relevância na economia do país. Diante da importância do cultivo de arroz para o Brasil, a UFSM organiza a 8ª edição do Congresso Brasileiro de Arroz Irrigado. O objetivo do evento é apresentar formas sustentáveis de produzir o cereal. As palestras e as oficinas do Congresso serviram para acrescentar conhecimento aos participantes. Todos os dias se aprende tanto nas palestras, como aqui no saguão, aonde se encontra produtores bem-sucedidos. E aqui se aprende muito fora das palestras, nesses intervalos, porque todos que vêm aqui vêm com o objetivo de aprender. Cerca de 750 pessoas se inscreveram para participar do Congresso, que reuniu estudantes, pesquisadores e produtores rurais. A participação dos alunos é vista como forma de inserção no meio agrícola. O Congresso tem vários pontos positivos. Uma é uma forma da gente se atualizar do que está sendo realizado hoje no mundo, na área do arroz, seus problemas, suas perspectivas, bem como a possibilidade de a gente fazer contatos, ter outras visões, ter possibilidades de trabalhos futuros em conjunto com outras instituições. O evento trouxe para Santa Maria palestrantes de diferentes lugares, como Estados Unidos, Filipinas e Argentina. Trabalhei há muitos anos em um instituto internacional e venia quase todos os anos, se faz cada 2 anos, a este evento. E é um evento importante, incluso para Latinoamérica, para Mercosul, porque atrai gente de distintos países, incluso há gente da América Tropical, até Paraguai, Uruguai e Chile. O sea que desde el punto de vista del arroz y del punto de vista de la importancia de Brasil como país productor de arroz. O Congresso foi uma promoção da Embrapa, da Epagre, do IRGA e da Sosbae.